to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. Gente, agora nós vamos conhecer o Brisbane Botanic Garden e o Sunday Markets, que é um mercado que acontece aqui no mercado de Brisbane todos os domingos, das 8 da manhã às 3 da tarde. E é ótimo para você comprar vários produtos feitos locais aqui, inclusive tem uma barraquinha de pastel. Vamos juntos conhecer. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know. Aqui você tem a entrada do parque, é onde eles colocam a feirinha. Você vai ter diversas coisas aqui para fazer. Tem barraquinha de tarô, pedras preciosas, jaquetas de artesanato com o rosto da Frida Kahlo, peças feitas com madeiras da região. Plantas. Ó, aí você vai ter diversas barracas com comidas de diferentes localidades. Essa daqui é vegana, essa daqui é turca. Você tem as camisetas coloridas que os australianos adoram. E aqui você tem aí de pastel, são barraquinhas de pastel dos brasileiros, ó, bem popular. Aqui ó, você dá uma olhada nos valores do pastel, tá 12, 13 dólares, e o caldo de cana tá saindo 6,7. Aqui você tem uma barraca com carne de canguru, chapéus, comida indiana, colés mexicanos, vietnamita. Ó, gente, o mercado é bem completo, tá? E vale muito a pena conhecer, principalmente se você tá aqui em Brisbane viajando e quer fazer alguma coisa no domingo de manhã, sabe? Conhecer mais das coisas locais. É uma ótima oportunidade para você se introduzir. Barraca de hot dog, comida francesa. Des souvenirs, j'étais devant. Des souvenirs comme ça, j'en ai plus le temps. My exes and me, we don't talk anymore. If we did, I think it would get pretty ugly. They made me believe love's an open door in the beginning. Então fica aí uma ótima dica para vocês conhecerem todos os domingos pela manhã, que é o Garden Market aqui no Jardim Botânico de Brisbane. E logo depois vocês podem aproveitar, gente. Hoje a gente está no inverno, tá? Aqui na Austrália. Mas olha que dia lindo que está fazendo. Olha esse sol, tá? Então as pessoas aproveitam bastante para curtir o sol e aproveitarem, né? Para caminhar nos jardins. Ó, gente, então você pode aproveitar aqui para caminhar pelo Botanic Garden, que tem paisagens lindas, sabe? Olha, tem cafés aqui com restaurante, tá? Tudo isso fica dentro do jardim botânico. Ou seja, gente, diversão garantida, conhecerem o Jardim Botânico de Brisbane. Outra dica importante é trazer comida e fazer um piquenique. Você consegue fazer um piquenique aqui com seus amigos, aniversários. Fica aí mais uma dica do Eu Vou Com Greg. Uma área que eu adoro é essa área aqui. Olha essas plantas centenárias que ficam logo aqui na entrada do parque, bem pertinho do Parliament House, que é esse prédio aqui, ó, que é o Parlamento do Estado de New South Wales. Olha isso, centenas de anos aqui, a gente. Aqui ao fundo, gente, nós temos o Parlamento do Estado de Queensland, é onde a governadora e os deputados estaduais trabalham. Estão bem aqui na região central e em frente a uma das portas do Jardim Botânico. A gente aqui, você pode caminhar dentro do parque Botanic Garden, parece que você está numa floresta tropical aqui do estado de Queensland. Então vale muito a pena caminhar aqui pelo Botanic Garden. Gente, aqui você tem a Queen Street Mall, que é considerado o centro comercial de Brisbane. Então, se você quer fazer compras, lojas, variedade de restaurantes, Queen Street Mall é um dos melhores lugares para isso. Aqui você tem ótimos restaurantes e a grande variedade de loja aqui no centro da cidade. Vocês podem ver, ó, são muitas as opções, gente. Aqui você tem a loja da Zara, Vodafone, Brisbane Arcade, e Brisbane também vai ser muito rica com a vida cultural. Aqui a gente está no meio da cidade de Brisbane e eles têm performance aqui de artistas locais. Onde comer em Brisbane, gente, aqui no Treasure Casino tem esse restaurante, chama-se Pet Nudo, você se cadastra para ser membro do Daystar Cassino e ganha 10% de desconto na sua conta. Fica aí, mais uma dica do Eu Vou Com Greg. Gente, a Austrália adora construir cidades que são cortadas pelo rio. Sydney tem a Rabo Sydney, né? Tem a Baía de Sydney, que é cortada pelo rio. Brisbane é cortada pelo Rio Brisbane. Você tem o Rio Swan em Perth, em várias outras cidades da Austrália. E ó, olha como é legal isso aqui, o que eles fazem. Eles constroem, tá, várias pontes para interligar os dois lados da cidade. Essa área aqui é o centro de Brisbane, tá? Ou seja, o centro comercial, financeiro, tá todo aqui. E desse outro lado ele chama de South Bank. Aqui vai ser ótimo para restaurantes, baladas, para você sair à noite, é muito legal. E também tem a roda gigante de Brisbane e eles estão construindo essa ponte nova que vai ligar para esse cassino novo que eles estão construindo aqui, ó. Outra coisa super legal de Brisbane é que eles têm esses ferry que circulam pelo rio. Essa estação no momento está desativada por conta da construção, mas você pode pegar o ferry e subir ou descer para qualquer lado que você quiser aqui no rio de Brisbane. Aqui nesse lado, gente, da cidade de Brisbane, em South Bank, eles têm como se fosse uma representação, na verdade é uma parte, né, de uma floresta tropical, ó. Então você pode andar aqui dentro. Vocês estão ouvindo os sons? Tem várias plantas locais aqui do estado de Queensland. Então você vai caminhando e vivendo essa experiência local aqui. A gente, agora nós vamos fazer um city tour aqui na cidade de Brisbane, nesse ferry aqui. Ele é gratuito, você não paga nada. Gente, para essa corrida eu não precisei pagar nada, é de graça, tá? É isso que faz, né, com que as cidades da Austrália sejam tão incríveis, tá? Eles prezam muito pelo conforto das pessoas e até turistas pode entrar, subir, descer sem pagar nada. Você só vai precisar pagar no que te leva para pontos específicos da cidade. Isso aqui é como se fosse um city tour na parte mais central da cidade. Isso aqui é um bar que fica próximo da Story Bridge. As pessoas vêm pra cá, ó, pra almoçarem ou tomarem seus drinks de final de semana. A gente, agora eu estou no Fallons, aqui em Brisbane. Ele fica embaixo da Story Bridge, então é uma ótima área pra você aproveitar. A gente veio pra cá pra ver o pôr do sol, né? Pra relaxar. E aqui, ó, você deita nesses colchões. Olha isso. Com a visão da cidade de Brisbane, né? Com a vista da cidade de Brisbane. E é ótimo para você descansar e sentir a vibe da cidade, sabe? Gente, uma última dica de café da manhã em Brisbane e no restaurante Wellnut, que fica aqui do lado do Botanic Garden. Eu paguei $55 para duas pessoas, ou seja, $27,50. E você tem o buffet à vontade. Então fica aí uma ótima dica para você de café da manhã em Brisbane. Agora nós vamos conhecer uma ótima dica do que fazer em Brisbane no sábado à noite. O East Street Market é um mercado de alimentos aqui em Brisbane, onde você pode encontrar diversas barracas, diferentes tipos de comida, música ao vivo, muito legal de se visitar. Dá só uma olhada. Aqui, gente, você vai ter diversas ruas com vários restaurantes diferentes e opções para você comprar, jantar e curtir seu sábado à noite com a sua família. Gente, você vai caminhando por aqui, vai tendo diversas lojas de produtos artesanais aqui para você comprar. Esse aqui para deixar a sua casa com uma vibe mais tranquila, mais relax. Aqui você tem laboratório dos churros. Ó, gente, você caminha, caminha e vai aparecendo mais coisas para você fazer. Aqui é para as crianças compram a bola e tentam acertar a boca do palhaço para escolher um presente. E aqui, gente, você escolhe a sobremesa. Eles trazem aqui, tipo, pode ser banana, morango, brownie ou marshmallow. Eles colocam num palito e colocam aqui debaixo essa fonte de chocolate que te dão pra você comer. Uma delícia, mas tem que ficar ligado na quantidade de calorias. Olha isso.